Olha, eu quero mostrar agora uma reportagem que vai interessar ao microempreendedor individual, as pessoas que estão trabalhando por conta, né? Conta própria, porque a lei que regulamenta o comércio ambulante em Sorocaba foi sancionada. É uma nova legislação. Agora, por exemplo, vai ser possível ter uma resposta mais rápida para obter uma licença de funcionamento, por exemplo. Mas existem algumas regras que precisam ser cumpridas. Na verdade, a ideia da prefeitura é desburocratizar, diminuir o atendimento. Estão falando que vai conseguir há quantos minutos? 15 minutos, Matheus? Ou mais? É, vai ser bem rápido. Muita coisa pela internet. Mas é claro, você vai. Não dá para sair por aí colocando a sua barraquinha em qualquer lugar. Tem que respeitar algumas determinações que a gente vai conhecer agora na reportagem. Põe aí, Léo. Seu Hélio é ambulante em Sorocaba há 30 anos. Nunca esteve regularizado nesse tempo todo, mas passou a ter esperança de que isso aconteça. É que, na última semana, uma lei do próprio executivo foi sancionada para regulamentar o comércio ambulante. Acredito que vai melhorar sim, porque é merecido o trabalho nosso, é suado, é honestamente o trabalho, né? É pessoas que precisam do trabalho, só que não tem um emprego, né? Antes, trabalhos como o do seu Hélio chegavam a levar até 6 meses para receber formalização do município. Era bem mais burocrático, diz o secretário de Desenvolvimento Econômico, Robson Coivo. Com a nova lei sancionada, a regulamentação vai ser mais rápida, cerca de 30 dias. E os trabalhadores vão poder incluir no processo um local de preferência para atuar. Apesar de a nova lei indicar que o ambulante vai poder escolher o local de trabalho, não quer dizer que isso vai acontecer sem uma análise prévia. Pontos que impeçam ou dificultem a passagem de pessoas ou ofereçam concorrência desleal ao comércio não deverão ser permitidos. Nós vamos ser um pouco mais criteriosos, entendendo que hoje não existe só um ponto favorável para comércio na cidade, mas sim toda a cidade de Sorocaba. Criteriosos, mas aí, de repente, oferecendo uma alternativa. Sim, sempre alternativa. E essa inscrição, onde eles podem decidir onde trabalhar, ela não se encerra. A qualquer momento, uma pessoa pode solicitar a aprovação para trabalhar como ambulante em algum lugar da nossa cidade. Depois de trabalhar em supermercados e como porteiro, seu Renato virou ambulante há 4 anos. Já teve de correr de fiscalização. Por causa da análise que será feita pelo poder público, ele provavelmente não vai poder continuar com o ganha-pão na rua Barão de Rio Branco. Mas espera encontrar outra opção e está feliz com a possibilidade de ser um trabalhador formalizado. Agora a gente trabalha com mais, né, mais sossegado. Eu posso investir em mercadoria, né, um pouquinho melhor, posso trazer outras coisas um pouquinho melhor, né, aumentar mais meu ganha-pão, né. O secretário Robson Coivo explica o que os ambulantes vão ter de fazer quando o decreto que regulamentará a lei entrar em vigor. Nesse decreto, que vai sair em torno de 15 dias, porque agora que foi sancionada a lei, vai ter a documentação necessária que ele precisa apresentar, onde ele vai comparecer até o nosso prédio da Unitem, que fica na General Osório, e vai ter toda a explicação e ele vai decidir aonde realmente ele quer trabalhar. E no período de 30 dias, nós vamos oferecer essa autorização para ele. Muito bem, é isso aí. Deixa eu confirmar então que eu falei aqui 15 minutos. 15 minutos é para você chegar na Unitem, fazer o seu agendamento, iniciar o atendimento. De repente, você fica ali uns 15 minutos para ser atendido e dar efetivamente o início do seu processo de regularização para atividade de comércio de rua, né? Agora, mas a abertura em si da empresa, que durava quase 6 meses, a promessa agora é que vai durar no máximo 1 mês. Isso é importante, porque a pessoa precisa ter a regulamentação, né? Não é sair por aí trabalhando em qualquer lugar. E aí existe um ordenamento, existe uma demanda que a prefeitura pode direcionar. Ó, você atua nessa atividade, então você vai ficar aqui. Ah, o outro que atua numa atividade parecida não vai ficar no mesmo lugar, vai para outro. Quer dizer, essa pelo menos é uma ideia e o importante é que tudo ocorra de forma realmente para que as coisas melhorem para todo mundo. Não adianta fazer concorrência, não adianta colocar camelo onde não dá para pôr, barraquinha, etc. e tal. E, no final das contas, quem vai se beneficiar com isso é a própria população.